No, no, no. Che sto puttana c'è? Una galerina, bellissima. Bateu. Ó o cara como é que é outro. Se der um que é outro do Dragon Lore. Se der um que é outro do Dragon Lore. Era o que? Vai, vai, vai. Eu só compro a minha dele. Cara, eu sou um merda mesmo. Mentira. Puta. Vertigo. Meu Deus, cara, quem que joga Vertigo, mano? E aí, galerinha, beleza? Cala a boca. Cala a boca, gente. E aí, eu sou o piroquinha de ruas. Defeituosa, tortona, pra esquina. Fala aí, galera, beleza? Aqui fala de paz. Sejam todos. Não, porra, isso aqui era pra estar no começo, né? Não pro final. Enfim, se você gostou do vídeo aí, deixa seu like aí, tá ligado? Nem que você tenha dado aquela risadinha de canto de rosto, tipo. E deixa seu like aí, tá dando muito trampo pra fazer um vídeo todo dia aqui no canal, bem editado. Então deixa seu like aí, valeu e até o próximo vídeo. Fui.